É, buscou movimentação, né? Saiu das costas ali do Diego Belém. Tá esperto o Marques, hein? Tá se mexendo bem. Opa, cavou a falta, hein? Falcão cavou a falta. Essa aí ele cavou. Olha aí, deixou a bola e caiu. Se jogou. É do Miguezinho, né? É o Miguel pra cavar a falta. E combinou alguma coisa com o Manuel Tobias ali no pé do ouvido, hein? Vem bomba aí, Lavoisier. Fica esperto. Manuel Tobias, de letra, o passe. Falcão. E que é isso, Falcão? Que golaço! É o gol da festa. E que golaço, hein? Que maravilha, reveja. Que é isso, hein? Esse vai rodar o mundo. Esse gol vai rodar o mundo, não tenho dúvida disso. Passe de letra. E a puxada, o rolinho, bola lá dentro. Isso é pra quem sabe muito, né? Sensacional, Falcão. Maravilha. O goleiro saiu pra fechar na barreira. Olha o que ele faz. Prende bola, joga por cima, lá dentro. 8 a 4. 2 do Falcão, 2. Ou melhor, 3 do Falcão no jogo. O artilheiro do jogo, por enquanto.